Gravação iniciada. Meu sorteio vai acontecer na primeira sessão, primeira turma da Câmara Superior, linha 5, chave de lote, linha 28. É um sorteio de ajuste de carga. Ajuste de carga para o conselheiro Caio, conforme consta na linha 7, Caio César Quintela. Ok. Ok. Esse é o resultado do sorteio. O próximo sorteio está na segunda aba da planilha. É um sorteio de decisão judicial, conforme linha 5, segunda sessão, segunda Câmara, segunda TO, chave de lote na linha 28. Segunda TO, segunda Câmara, segunda sessão. Conforme linha 7, Leonan Rocha, Ludmila Mara, Mário Hermes, Martim da Silva, Rony Soares, Tamis Antônio, Sara Maria, Tônia de Queiroz, Ludmila, Mário, Martim, Rony, Sams, Sara, Sônia. Ok, foi só um lote, isso, perfeito. Isso é só um Isso. processo, decisão judicial.
Pode sortear? Sim. Esse é o resultado do sorteio, e com isso concluímos o sorteio de hoje. Vou interromper a gravação.